falando do Botafogo, a grande sensação do Campeonato Paulista. Que campanha show de bola do Fogão. Ontem o time do Wagner Lopes ganhou mais uma, 1-0, dessa vez em cima do Atlético Sorocaba, fora de casa. Acompanha aí. Sabe aquela história de que jogando em casa o favoritismo é inevitável? Então, aqui não foi bem assim. Tudo bem, o Atlético melhorou um pouquinho, mas isso ainda não é suficiente para enfrentar um dos melhores do campeonato estadual. O Botafogo chegou com tudo, com a fome e a vontade de manter a liderança do grupo. O time de Sorocaba começou bem, arriscou bastante, mas foi o representante de Ribeirão Preto que se deu bem aos 18 minutos. Leandro ficou livre na pequena área e só empurrou para a rede, 1-0. Gol do Botafogo! É gol de ídolo, é gol de Leandro, camisa número 7. A reação foi imediata. O Atlético criou várias oportunidades. O goleirão Gilvan estava bem disposto. O time de Sorocaba tentou o empate de todo jeito. No finalzinho, conseguiu chegar bem perto, mas não foi dessa vez. A gente sabia que ia ser difícil o jogo, né? O time do Atlético Sorocaba, infelizmente, está na situação, mas é um time qualificado, um time, né, muito bom, jogadores excelentes. E a gente sabia da importância, sabia que se a gente desse brecha, né, o Corinthians tá vindo com tudo aí, o Ituano também. E graças a Deus a gente conseguiu sair com a vitória aí, que era muito importante pra gente. Alexandre Reis está aqui do meu lado, boa tarde. Que campanha do Botafogo, hein? O Geraldo, a gente já deu crédito nessa boa campanha aí aos jogadores, à comissão técnica, né, ao Wagner Lopes. Eu quero fazer hoje aqui uma menção ao trabalho do presidente, do Gustavo Assetti. Não sou de ficar fazendo elogios a diretores, a presidentes de clube, mas eu acho que ele merece uma citação elogiosa diante dessa boa campanha, porque existe uma máxima no futebol que presidente de clube tem que ser milionário, tem que ter dinheiro. O Gustavo Assetti não é milionário, é um professor da USP que batalha aí no dia a dia, pegou esse Botafogo numa situação financeira complicada, com dívidas, e nunca deixou o Botafogo em crise. Você nunca ouviu o Botafogo lá dos jogadores falando de salário atrasado, nunca se lavou roupa suja na imprensa. Então acho que merece sim uma citação elogiosa a respeito do Gustavo Assetti como presidente do Botafogo. Boa campanha. Paris também, é lógico. Bora então ver a tabela do Botafogo, a classificação do Botafogo nesse campeonato. Primeiríssimo do grupo B com 25 pontos, o Ituano em segundo com 21, depois vem o Corinthians com 20, Audax quinto, Piracicaba com 11. Vou marcar aqui. O primeiro colocado vai ser o Botafogo, o segundo vai ser o Corinthians. Botafogo, quartas de final mais, né? Vai ser em Ribeirão Preto, no dia 26, que é uma quarta-feira, ou no dia 27 de março, no Estádio Santa Cruz. Barcelona, quanto pela seleção argentina. Mas por que faz isso, Messi?